A Reserva Federal dos Estados Unidos da América anunciou esta quarta-feira uma subida de 75 pontos base nas taxas de juro para um intervalo entre 3,75% e 4%, o nível mais alto dos últimos 15 anos. O presidente do Banco Central norte-americano anunciou também que prevê ainda aumentos contínuos. Jerome Powell sublinhou que a instituição está a mudar de propósito a sua política para um nível que será suficientemente restritivo para repor a inflação a 2%. No entanto, avisa que há ainda algum caminho a percorrer. Apontando a evolução da inflação, mercado, trabalho e economia, Powell sublinhou que o nível final das taxas de juro será superior ao que se esperava anteriormente. O presidente do Banco Central norte-americano referiu ainda que o Comitê Federal de Mercado Aberto poderá considerar, já em dezembro, aliviar a dimensão dos aumentos das taxas de juro, tendo em conta não apenas a inflação, mas também os desenvolvimentos económicos do país, pois teme-se que a recessão possa chegar em 2023.